Najuá, a Polícia é notícia. As informações policiais desta sexta-feira, dia 11, estão chegando aqui na Najuá a partir de agora. O destaque de hoje: tombamento de carreta interdita BR-277. Daqui a pouco, detalhes desse acidente. Vou iniciar falando de um homem que foi assaltado na noite de quarta-feira, dia 9. Na BR-476 São Mateus do Sul, na saída para a União da Vitória. Ele conduzia um veículo pela rodovia e foi abordado por dois homens que estavam em uma moto escura. Estes o renderam utilizando-se de uma arma de fogo. Os bandidos anunciaram o assalto, fizeram o veículo parar e levaram do motorista a sua carteira e o celular. Em rebonsa, os policiais militares receberam denúncia anônima de que haviam madeiras furtadas escondidas embaixo do assoalho de uma casa no bairro, no bairro Beira Linha. No local, a moradora autorizou a entrada da equipe policial, lá na sua propriedade, sendo encontradas 16 tábuas de pinheiro medindo 3 metros e 10 centímetros e mais seis tábuas medindo 4 metros. A moradora disse que encontrou as tábuas próximo ao botequim do campo do Beira Linha. O proprietário afirmou que há tempos vem sendo furtado madeiras lá da sua propriedade em torno de 100 tábuas já levaram e que já registrou boletim de ocorrência. Ele esteve lá e reconheceu as tábuas através da espessura e medidas como tem lá na sua propriedade igual. A mulher e as madeiras foram encaminhadas então para a delegacia. Como é bom você fazer suas compras, encontrar o que precisa numa loja só, estou falando do Panca Materiais de Construção. Aqui em Irati, Rua Trajano Graça 871. Você que vai construir, reformar ou decorar, você vai encontrar lá no Panca os produtos. Tem lá uma loja completa com entrega rápida. Telefone é 34222000, WhatsApp 998452000. Panca Materiais de Construção. Aqui em Irati, ontem, próximo das seis da tarde, os policiais abordaram um homem. Na rua Espírito Santo, lá na Vila São João, verificado no sistema que havia contra essa pessoa mandado de prisão e aberto. Ele foi encaminhado então para a delegacia. Para encerrar, vou falar do tombamento de uma carreta. Ontem, que acabou interditando a BR-277, foi por volta de é, 11 horas da manhã, em Palmeira, proximidades do local conhecido como Pugas. Quando o caminhão seguia no sentido de Curitiba-Palmeira, esse estava transportando uma carga de batata congelada, o seu condutor perdeu o controle da direção, ocasionando então o tombamento da carreta, interditando completamente a rodovia. O condutor não se feriu, só, somente tivemos aí materiais, os danos materiais. A partir das 14 horas, o trânsito foi liberado no sistema Parisiga, foi liberado totalmente só às 3 da tarde, chegando a formar filas de veículos em 15 quilômetros da via nos dois sentidos. Ficou esse tempo todo lá o trânsito interrompido até duas da tarde. Era o que tínhamos as informações policiais para esta sexta-feira.